Salve rapaziada, como que vocês estão? Tudo tranquilo? Quem tá falando é o Roxley do canal Rockin' Gamer e hoje eu vou trazer para vocês a continuação aqui do unboxing e review dessa fã aqui, modelo da Junpei. Eu fiz aqui o review dessas fãs aqui, Unifãs, e também agora eu vou fazer para vocês hoje o review dessa fã aqui separada, que é uma fã ali que não é Unifã. Ela veio até bem embalada, como vocês viram aí, né? Bastante plástico bolha ali em volta do fã. Essa daqui é a caixinha dela também, né? Vem escrita aqui a marca Junpei. Vamos ver como que é as informações técnicas dela. E aqui ela diz, né, modelo Junpei SP120, é um fã ali de 120 mm por 25 mm, rolamento hidráulico, conexão PWM 4 pinos, fã speed entre 800 e 1800 de RPM, volume de ar airflow CFM ali de 61,5, a pressão ali cerca de 2,0 mm, os decibéis ali 30 de decibéis, material ABS e estimativa de vida de 50 mil horas. Esse outro fã aqui que eu fiz review para vocês aí no vídeo anterior, ele dizia ter 1800 de RPM, porém o fã ficou sempre próximo ali de 1600 de RPM. Vamos ver realmente se esse fã é um pouco mais forte do que aquele outro modelo. Vê aqui o parafusinho e aqui está então o nosso fãzinho, rapaziada. Olha só que fã bonitinho. O modelo aqui que eu escolhi foi todo pretinho. Ele tem aquele cromado, né, aquela espécie de cromado aqui no meio do fã. Neste caso a versão preta, né, ele vem assim todo pretinho, bem brilhosa, bem bonita ali também. A conexão dela aqui é padrão, apesar de são dois cabos, né? São dois fios ali por fã. Como eu mencionei, ele não é unifã, então todos os fãs você vai ter dois cabinhos ali para poder estar ligando ali tudo certinho. A conexão do RGB dela é aquela conexão RGB de 3 pinos, padrão 5 volts, e a conexão ali para ligar o fã é aquela conexão padrão também PWM para você ligar na sua placa-mãe ou na sua controladora. Eu gostei desse fã, tá? Achei ele bem bacana. Olha só o acabamento dele, como que ele é. Reparem bem aí. Ele tem aqui uma fitinha RGB de fora a fora aqui também nessa parte ali, bem fininha, bem sutil mesmo. Bem bacana, tá? Eu curti bem esse fã aqui. A parte de trás, onde prende ali o fã, ele tem aqui também uma espécie de curvatura aqui. E aqui ele tem as borrachinhas aqui também certinho, para poder evitar ali algum tipo de vibração. Aqui nessa parte aqui também ele tem um RGB bem fininho aqui sim. E o hélice dele, apesar desse projeto de hélice aqui, é o mesmo utilizado nos modelos da Junker Leopard. Isso mesmo, aquele modelo da Junker Leopard. Está até aqui. Sim, né? Como vocês podem observar, é o mesmo hélice. Tanto esse modelo aqui, Astro V2, esse outro modelo aqui também, XH, que é o modelo que eu utilizo no meu computador. Porém, esse modelo aqui possui 2000 de RPM. E este fã aqui, segundo as informações, ele tem 1800 de RPM. Vamos fazer o teste dele aqui agora e vamos ver se vai funcionar ali tudo certinho. E também a questão do efeito RGB. Será que é o efeito RGB que circula ou o efeito RGB que vai passando um para o outro? Vamos descobrir aqui agora. Eu vou ligar ele nessa controladora básica aqui mesmo, modelo aqui até mesmo da Teuser. Ok, liguei ele aqui, né? E agora eu posso estar mudando ali os efeitos RGB. Essa fã me lembra bastante aquela fã modelo 4RS também, da Junker Leopard. A Getão também remarcou ela, tem uma outra marca aí que eu esqueci o nome agora. É uma fitinha aqui por fora, assim, bem fininha, bem bacana também, para quem não quer aí tanto a RGB na lateral. Ele é bem sutil, né? É uma fitinha ali bem fininha mesmo. E aqui na lateral também é uma fitinha ali bem pouca. Dá pra ver um pouco ali o ponto do LED, né? Dá pra ver que fica um LED aqui, um outro próximo aqui sim, né? Porque o LED ali é um pouco espalhado. Mas não fica feio, rapaziada. É bem bacaninha. Eu curti, achei até bem legal. Como pode observar, tem três LEDs aqui nessa parte. Porém, no vídeo ele capta melhor os pontinhos aqui do LED. Você olhando aqui pessoalmente, você vê sim ali os pontinhos do LED. Mas não é tanto como no vídeo, beleza? E assim, aquela parte da frente ali do fã é bem bonito. E este fã aqui também tem ele modelo reverso, tem ele modelo ali tradicional. No caso, esse modelo aqui é o tradicional, modelo forward, onde puxa o ar nessa parte, jogando nesse sentido. O ar sai aqui nessa parte, ideal para você estar utilizando ali como exaustor no seu gabinete, seja na parte de cima ou na parte ali de trás ali do gabinete como exaustor. Vamos ligar aqui o fã a 100% de rotação e vamos ver como que vai ficar ali o RPM máximo dele. E o RPM dele, rapaziada, bateu ali com as informações técnicas dele, que diz ter 1800 de RPM, porém ele ficou um pouco abaixo, né? Como eu vou mostrar para vocês aqui agora. Observem bem, né, que ele tá rodando ali cerca de 1755, 1770, né? Chegou a bater ali uma hora ali 1790, 1785. Então ele tá nessa faixa aí de RPM, um pouco abaixo do 1800, mas dentro da margem ali de 10% de tolerância. E como será que ele vai ficar, né, aqui no meu teste aqui de CFM utilizando este fã? Para quem já conhece o meu canal, sabe como que eu estou fazendo, né? Eu tirei aqui a parte do ímã do fã e eu coloco esse fã assim dessa forma. Quanto mais RPM este fã conseguir fazer este outro aqui rodar, quer dizer que ele tem um fluxo de ar melhor e também ali um pouco de pressão estática.
Então, como vocês podem observar, né, o fan aqui está rodando em 100%, ele está jogando o ar nesse sentido. Se eu solto aqui o fan, ele começa a rodar. Eu tenho esse adesivo aqui brilhoso, né, para poder mostrar aqui no, neste aparelhinho quanto de RPM está rodando aqui este fan. Eu vou colocar ele aqui sim, deixar estabilizar e vamos ver quanto de RPM que ele vai conseguir fazer este outro fan aqui rodar. E como vocês podem observar, né, este fan aqui, apesar de estar rodando ali com a média de 1770, 1750 de RPM, e ele está conseguindo fazer este outro fan aqui rodar próximo ali de 1470 de RPM. Ele ficou variando um pouquinho ali, 1460, 1470. Eu coloquei aqui uma média então de 1465 ali de rotação para esse modelo aqui de um pique modelo SP. E fazendo a mesma conta ali, dividindo os 1465 pelos 25,5, ele vai dar ali um resultado de 57,45 de CFM nesse teste que eu fiz aqui. Ele conseguiu ter ali cerca de 3 CFM a mais do que este outro modelo aqui da John Picker também. Por quê? Por causa do RPM a mais que ele manteve ali. O outro deu 1590 e esse aqui deu 1770. E o fan que ficou bem próximo deste valor ali de 57 é exatamente aquele modelo da Junker Leopard, modelo que o Astra V2. Ele conseguiu ter ali um pouco mais de RPM, né, 1870, né, cerca de 100 RPM a mais. E ele dizia ter 58 CFM, ele bateu aqui nos meus testes cerca de 59. Já esse outro modelo bateu ali 1770 de RPM, segundo as informações é 61 de CFM, e ele bateu aqui nos meus testes 57,45. Ou seja, ele ficou assim bem próximo ali da realidade. Não é um fã ali que mente nas informações técnicas dele, dizendo ali ter um número muito elevado. Esse era o teste básico de hoje então, e review a respeito deste fã. Ele tem um custo-benefício muito bacana mesmo, porque ele é bem baratinho. Ele não é unifan, né? Então vocês vão ter dois cabinhos assim para poder estar controlando o efeito RGB dele. O efeito RGB dele não é aquele que vai passando, ele vai circulando aqui em volta, como vocês podem observar. Mas se vocês quiserem fazer efeitos RGB diferenciados, controlar a cor de um fan independente do outro, eu fiz a review recente a respeito dessa controladora aqui para vocês aí também. Embora ele não vai ter esse efeito que vai passando aqui de um fan para o outro, como vocês podem observar que sim, mas ele consegue sim, por meio dessa controladora aqui, controlar ali o efeito de cada fan. Porque essa controladora tem 16 saídas individuais. Para quem ainda não assistiu o vídeo, recomendo muito que vocês vejam lá como faz ali a configuração dessa controladora no programa Signal RGB e ter efeitos de fãs individuais assim dessa forma, beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo e nem que seja um pouco. Não se esqueça de deixar seu like se você ainda não deixou. Se inscreva no canal também se você não é inscrito. Valeu, muito obrigado e até o próximo vídeo.